volante da equipe Eds Baiano, João Vitor Silva. As nossas apresentações. No meu corner vermelho, representando a equipe Team Maori. Senhoras e senhores, lutando na categoria até 66 quilos. Faça barulho geral para receber Matheus Central, lembrou.
Se eu não conhecesse os dois, eu ia falar que é pessoal o treino. Meu Deus do céu, velho, os caras são na mão. Então vamos então ao resultado final, meu pai do céu. Última hora! Última hora!